Rádio Globo. E na volta é pelo meio, ótimo passe na frente procurando o Nilton, forte demais, ficou fácil com o goleiro, o Fabrício que já saiu jogando errado, o Ferrugem dominou, olha a do time do CSA, dominou de final, chute batido dentro! Ótimo passe para Didira, grande área do lado esquerdo. Bateu no canto direito, sem chance. Sem chance para o goleiro Fabrício fazer nenhum na defesa. Cedinho, hein? Cedinho aos um minuto de bola rolando nesse segundo tempo. Agora a bola entrou e o placar girou. CSA tem um Didira. Dois, bola, tem, zero. Rádio Globo.